Já imaginou iniciar 2024 com o seu sorriso renovado? Sou a doutora Tanael Chagas, especialista em implantes aqui do Hospital do Dente. 2024 iniciou, metas, planos e sonhos ainda serem realizados neste ano. E você, que quer deixar os seus dentes mais brancos, alinhados, maiores, o tratamento com facetas é uma excelente opção para o seu caso. As facetas em resina, bem como as facetas de porcelana, elas vêm com o objetivo de melhorar tamanho, formato e cor dos dentes do paciente. São tratamentos estéticos rápidos de serem feitos. Portanto, no início do ano mesmo, você já pode ter o seu sorriso renovado com esse tipo de tratamento. As facetas em porcelana, elas são pequenas peças que são fabricadas em laboratório e cimentadas sobre o dente do paciente. E as facetas em resina, elas são confeccionadas aqui em consultório. Ambas são materiais diferentes e cuidados diferentes após a conclusão do tratamento. Portanto, você que quer iniciar o ano com o seu sorriso novo, procure um profissional de sua confiança, agende já sua avaliação, que será um prazer realizar o seu sonho.